Olá, pessoal do 100% Motor. Estamos hoje dando uma dica para vocês que tem veículos atuais que desde 99 já tem carros com acelerador eletrônico. Por exemplo, esse aqui é um Gol, que já tinha acelerador eletrônico. Esse carro que dá muito problema, o que ele faz? Ele perde a marcha lenta, fica oscilando. Algumas pessoas dizem que fica serrando, quer dizer, oscila. Sai a zero e vai até 2.500. Outros veículos, meu Passat, que nós avaliamos agora, esse carro, após trocar a bateria do carro, arriou a bateria totalmente, trocou a bateria, esse veículo não tinha aceleração. O proprietário levou o carro na oficina mecânica para que trocasse o corpo de borboleta, que o diagnóstico foi feito, corpo de borboleta com defeito. Não é. É uma questão de ajuste com equipamento eletrônico. Se você não tiver um scanner hoje e trocar a bateria de um carro desse, você não sai do lugar. O carro anda exatamente a 20 por hora e não passa. Imagine um veículo desse na estrada. E não é só isso, o Passat. Tem todos os veículos modernos hoje, tem sistema de acelerador eletrônico. Então, se você não tiver um scanner para fazer, parear o corpo de borboleta com injeção, o veículo vai andar 20 por hora e vai se arrastar. E hoje, se você não tiver condição, alguns veículos você dá o reset e ele volta a funcionar, mas é raramente. Fica essa dica para vocês aí. Mantenha o veículo em revisão constante, bem revisadinho, bateria em ordem, para não ficar na rua. Beleza? Estamos aí.